abracadabra! Uau! Eu adoro esse truque! Sempre funciona como mágica! Vamos pensar em algo mais sério! Abracadabra! Uau! Eu fiz isso? Oh, oi, Sammy. Sou eu, a Wandinha. Ah, pois é. Da última vez que vi a Wandinha, ela estava com o cabelo muito mais comprido. Bem, eu cortei o cabelo. Mas é você mesma. Onde está o mãozinha? Ele está sempre em seu ombro, você sabe. Bem, ele está de férias. Uma história muito interessante, mas não temos tempo pra isso. Revele seu verdadeiro eu, Wandinha. Ah, assim é que se fala. Quase. Então, gostou da minha nova roupa de festa, Sammy? Com certeza! Mas você não pode enganar o mágico! Opa! Eu não estava esperando por isso! Bem, tenho uma festa temática para organizar e preciso da sua ajuda. O que posso fazer por você? Bem, que tal um show de mágica? Uou! Eu poderia transformá-la em um pato de borracha! Legal, hein? Ah, é um pouco legal demais. Talvez você tenha outras ideias? Deixe-me pensar. Que tal fogo? Que fogo? Bem, eu poderia fazer você soprar fogo. Não. Sem fogo, por favor. Então será um truque de espada. Você será perfurada com espadas. Perfurada com o quê? Tem certeza de que é seguro? Não se preocupe, está tudo sob controle. Você é um pouco grande, então precisaremos de muitos materiais de artesanato, sabe como é? Não podemos fazer algo a respeito disso. Podemos encontrar um substituto. Agora, deixe-me pensar. Que som é esse? É o mãozinha. Talvez ele consiga mais papelão pra nós. Ei! Nada de conversa durante o trabalho. Quê? Espero que você saiba um truque para conseguir um novo telefone pra mim. Aí está! Com isso, por favor. Meu corpo viscoso não gosta de cortes acidentais. Ok, podemos trabalhar com isso. Legal. Precisamos de duas peças idênticas. E posso usar esse papel para tornar nosso trabalho mais brilhante e divertido. Surpresa! Sam, você me assustou. Não faça isso de novo. Desculpa. Continue trabalhando aqui, eu voltarei logo. Tudo bem, isso não deve ser muito difícil. Ei, temos cola ou algo do gênero? Saia da frente! Minha magia funciona mais rápido do que qualquer mãozinha. Isso não é cola. Sinto muito. Você é um grande mágico, Sammy. É exatamente disso que estamos precisando. Isso parece suspeito. O que está acontecendo lá atrás? Precisamos fazer alguns cortes. Ah, pois é! Pude me esquecer disso. Ok, precisamos de 6 cortes. Está vendo? É isso que você deve obter. Agora vamos juntar essas duas partes e marcar os pontos. Excelente! Vamos fazer esses 6 cortes novamente. Você está fazendo um ótimo trabalho, muito bom! Mas também precisamos desses pinos e eles devem ter tamanhos iguais. Certo, deixe-me colocá-los nesses pontos estratégicos. Uhul! Trouxe as laterais da nossa caixa, aqui! Bem na hora! Agora precisamos colar essas peças e acrescentar um papel bonito também. É isso mesmo, bom trabalho até aqui. Mas tem mais! Sim, eu fiz isso com minha mágica. Espero que sirva. Sim, se encaixa perfeitamente. Bom trabalho, Sammy. Tudo que resta fazer nesse estágio é deixar tudo bem arrumado. Dê uma olhada nesses padrões. Ah, você gostou, Sammy? Pessoalmente, eu acho que é o caixão mais bonito do mundo. Surpreendentemente, ele também é bastante confortável. Show, Sammy! Ainda não terminamos. Isso mesmo! Não se esqueça desses pequenos detalhes. Eles desempenham um papel importante, você sabe. É isso mesmo. Bem, agora é hora de testar. Quer dizer, testá-lo com facas. Mas, por favor, tenha cuidado. Oh, sim! Essas
espadas vão perfurar o caixão durante o truque de mágica. Não tenho certeza se realmente gosto do seu som. Quem é o melhor atirador de espadas desta casa? Uau! Você, é claro. Mas, ei, eu tenho uma pergunta. Como você fez essas espadas? Elas são tão bonitas. Primeiro, quebrei um palito de picolé em duas partes finas. Depois, pintei para obter esse aspecto metálico, sabe? Em seguida, prendi pedaços de canudos plásticos nas pontas dos palitos e decorei. Agora, podemos usar essas espadas com segurança em nosso truque de mágica. Então agora precisamos de uma Wandinha menor do que você pra usar o caixão. Concorrente número 1. Ou, que tal essa garota? 820? Bem, e essa garota 666? Escolha difícil. Ah, mãozinha, bem-vindo. Também quer participar do concurso? Chegou na hora certa. Aqui está o seu número. Vejamos. Sinto muito, querida, mas você é muito baixa. Desculpe-me! Eu disse que ela não conseguiria. Hã? Vamos espetar com espadas? Ei! O que está acontecendo aqui? Mãozinha, você também não serve. Precisamos da Wandinha. Talvez na próxima vez, amigo, está bem? Eu disse não. Tchauzinho. Não temos outras candidatas, Su. O que devemos fazer? Achei que poderia acabar assim. Então liguei pra minha amiga. Boa sorte, garota. Ok, vamos ver. Ela é perfeita, Su. Viva! Encontrei a assistente perfeita. Melhor impossível. Ok, minha querida. Esse é o seu momento de glória. Entre e boa sorte. Senhoras e senhores, por favor, deem as boas-vindas ao maior mágico de todos, Samuel! Farei um truque perigoso, aterrorizante! Ele se chama Perfurado por Espadas. Agora, onde está o meu misterioso... Você de novo, não, mãozinha? Eu lhe disse em alto e bom som, você não pode participar do truque! Aqui está ela, a gloriosa Wandinha! Eu lhe asseguro que nenhuma Wandinha será prejudicada hoje! Uau! Por que isso é tão pesado? Bem, vamos começar! Su, você pode fazer as honras, por favor? Com prazer! Observem atentamente, queridos amigos. Estou perfurando o caixão. E a espada número 1 está atravessando até o outro lado. Uau! Espero que a Wandinha esteja bem lá dentro. O que foi isso? Ela está bem, pessoal. E a espada número 2 entra. Desta vez, vamos usar duas de uma vez. Esse momento estressante! A última espada está entrando! Deem-nos um polegar pra cima! E não deixem de se inscrever! É isso aí! Todas as espadas estão dentro! Grande Samuel, sua deixa! Tadá! Aposto que vocês acharam que isso não seria possível! Mas vamos dar uma olhada na nossa Wandinha! Vamos retirar isso! Fora, eu digo! A primeira espada foi retirada! Vamos continuar! Podemos abrir o caixão agora! Su, pode me ajudar, por favor? Tchará! Wandinha Adams! Ilesa, inteira e feliz! Agora, amigos, se meu truque os impressionou, deem um like neste vídeo! Muito bem! Esse é um ótimo truque para a festa! Mas como você fez isso? Você pode explicar? Sinto muito, mas o mágico de verdade nunca revela seus segredos! Bem, foi um show de mágica super legal, Su! Mas agora estou com fome! Ei, mãozinha! O Sam não é o único que pode revelar esse segredo! Venha cá, mas fique quieto! Então, primeiro, você coloca a espada no buraco superior esquerdo, de modo que a Wandinha gire dentro da caixa. Assim, você pode inserir as outras espadas! Finalmente, quando você retirar as espadas, a primeira que você inseriu deve ser a última a ser removida. Su, eu estava pensando... Ei, o que vocês dois estão fazendo aqui, hã? Nada! Você
você estava revelando meus segredos! Vou transformar todos vocês em sapos! Abracadabra! Como você pode fazer isso? Ah, Sammy, por favor, não fique com raiva. Eu fiz isso por uma boa causa. Agora, nossos espectadores sabem como esse truque funciona e vão repeti-lo em casa. Muito bem! Isso não parece nada ruim! Sammy, temos uma situação. Seu truque foi um grande sucesso. Todos os meus amigos querem aprender mágica agora. Eles estão na porta de casa. Uau! Estou pronta para lhes dar algumas lições. Quero compartilhar a minha magia com o mundo. Amigos, curtam esse vídeo e se inscrevam em nosso canal. Tchauzinho, até breve. Minha nossa! O que está acontecendo? Meu grampo! Ele sumiu! Foi roubado! Hã? Os meus também sumiram. Quem poderia ter feito isso? Calma! Temos que encontrar o ladrão. Interessante. E o que há nessa caixa? Entendi! O Mãozinha só queria manter tudo organizado. Já sei o que faremos hoje. Vamos lá! Então, vamos fazer um organizador hoje, certo? Como ele será? Boa pergunta. Alguma ideia? Nada em mente. Ei, Mãozinha! Você tem alguma ideia? Já sei! Vamos fazer um que pareça uma Wandinha! Eu preciso lembrar de como ela é. Deixa comigo. Desenhe uma cabeça grande e um triângulo para o vestido. E não se esqueça de dois braços e duas pernas. Acho que não deu muito certo. Parece que a Mãozinha também estava desenhando alguma coisa. Ei! É exatamente isso que eu quis dizer. Bom trabalho, Mãozinha. Agora precisamos de um corte mágico. Mas o papelão é difícil de colorir. Bem que pensei nisso antes. Aqui está, Su. Obrigada por essa silhueta de EVA, Sammy. Se colocarmos sombras nas bordas, nosso artesanato parecerá mais realista. O que estamos esperando? Vamos fazer isso! É moleza, amigos. Basta seguir meu exemplo. Vejam como um cotonete é útil. Agora, podemos passar para o rosto. Deixe-me fazer um esboço rápido de tudo. Ficou linda! Mas precisamos adicionar cor para deixar os olhos ainda mais bonitos. Já sei do que você precisa! Deixa comigo! Yay! É melhor eu me apressar. O tio Fester não gosta que eu mexa nas coisas dele. Bingo! É isso aí! Suzy, estou chegando! Por que demorou tanto, Sammy? Ufa, desculpe, Su, mas eu prometo, você vai amar o que eu trouxe aqui. Muito bem, podemos começar a colorir. De que cor devemos fazer os olhos? Oh, por favor! Eles deveriam ser castanhos como os meus. Ah, gostei. Fique quieto, então. Vou te usar como modelo. Uau! Eu sou um modelo? Espere um segundo. Assim está melhor. Ok, estou pronto. Tudo bem, fique assim. Um momento. Não posso me mexer. Ah, isso é difícil. Vou só dar alguns retoques finais. Não! Não consigo mais conter toda essa energia.
Bem, então vamos usá-la. E vou fazer os cílios. Sem eles, os olhos ficam sem graça. E quanto aos lábios? Eu tenho o batom certo aqui. O que você acha? Bem, esses lábios são grandes demais, mas a cor é boa. Eu ajudei. Bem, o que eu disse? Esse rosa é perfeito. Agora, vamos ao traje. Que cor devemos usar? Preto, claro! Estilo Adams, você sabe. Sim, senhor. Bem, bem. Sua folga não vai durar muito tempo. Venha no papai! Ei, volte aqui! Espere! Deixa em paz, Sammy. Vamos nos concentrar nessa tela. Já tenho a agulha. Agora é só arranjar a linha. Eu sei onde conseguir isso. Aham. Vem cá, menina. Será que a Sue vai gritar muito? Ei, Suzy, feche os olhos e me dê sua mão. Oh, o que é isso? Esse carretel de linha é muito estranho. Ah, é uma aranha? Sim, é minha nova amiga. Ela fez linha pra gente. Muito obrigada, aranha. É exatamente o que estávamos precisando. Muito bem, agora vou franzir a tela para fazer uma saia bufante. Está vendo? Nada complicado. Agora precisamos combinar essas duas peças. Ah, você está linda desse jeito. Essa blusa parece tão legal. Acho que vou ficar com ela. Não, vamos terminar nosso trabalho. Depois a gente faz uma para você. Muito bem, então. Não vamos nos esquecer de escolher os sapatos. Bem, não acho que esses sejam adequados pra nossa Wandinha. Que tal este par? Também não é isso. O quê? Oh, acho que a mãozinha encontrou. Uau, preto, brilhante e cheio de estilo. E é claro, coube direitinho. Muito bem, mãozinha. O que você acha, Sam? Essa roupa precisa de tempero. Já sei, vamos acrescentar mais enfeites. O colarinho e meias vão dar um charme a mais. Boa ideia. Ficou bem melhor mesmo. Aqui está a meia direita. E esta à esquerda. Perfeito. Mas acho que ainda falta brilho aqui. Precisamos enfeitar os calçados. Ah, é como se você estivesse lendo meus pensamentos, Sammy. O que está acontecendo, amigo? O que você trouxe pra cá? Um mapa? Temos que encontrar o tesouro. Sigam-me. Muito bem. Tenho certeza de que está aqui. O que tem aí? Ah, são apenas três pérolas. Achei que seria chocolate. Anime-se, Sammy. Isso é exatamente o que estávamos procurando. E podemos comer doces depois. Eu gostei de como ficou. Mas é como se estivesse faltando alguma coisa. Oh, esquecemos completamente do cabelo. Volto já. É você? Você não é um tipo de peruca viva do mal, né? Que ótimo. Venha comigo. Não sou melhor por encontrar cabelos tão legais? A peruca me enganou! Socorro! Não se preocupe tanto. Precisamos de outro tipo de cabelo de qualquer maneira. Oh, é isso mesmo. Posso segurar pra você. Oh, Sue, não puxe tão rápido. Ops! Você disse alguma coisa, Sammy? Precisamos prender o cabelo pra que ele não se desfaça e cortar o excesso. Agora, vamos fazer as tranças típicas da Wandinha Adams. Eu faço isso. Sou o cabeleireiro kimidabiano mais famoso. Ah, vamos lá. Sue, me ajude de novo. Relaxa. Tecer tranças de fios não é tão fácil quanto parece. Também tenho dificuldade, embora pratique quase diariamente, você sabe. Bem, aí está. Ela está totalmente pronta. Viva! Mal posso esperar para dar uma olhada melhor nela. Esperamos que nenhum grampo de cabelo se perca agora. Vou prender meu cabelo. Onde está? Ah, claro!
Agora temos um organizador de grampos. Isso é muito conveniente. Bom dia! Poderia pendurar meu grampo de cabelo, por favor? Claro que sim. Aqui está. Bem arrumado. Isso já está feito. Por que não desenhamos algo? Onde estão meus lápis? Ei, volte aqui! Obrigada por nos fazer companhia hoje. Não perca nossos novos vídeos. Ei, isso é meu!